Distribuição Columbia Pictures Television. Brasileira, Herbert Richards. 152 deméritos por conduta inadequada a um cadete da academia. A maioria deles por desobedecer o toque de recolher. Em todos eles, você tinha uma desculpa esfarrapada pelo seu constante desrespeito aos regulamentos. Agora, o que há de diferente neste? Um homem morto, senhor. Morto por 5 homens com uniforme de campanha, dirigindo um carro da torre. Eles me deram a impressão de cadetes, senhor. Que cadetes? Que carro? Eu não posso precisar, senhor. Não pode precisar. Primeiro, avisa a polícia sem comunicar a mim. Depois, receba um relatório da polícia de que não existe um fiapo de prova para apoiar a sua versão. E ninguém, nem soldados, nem carros, e não foi dada a falta de ninguém. Então, como chamaria isto, senhor? Prova de seu comportamento inconsequente que quase o mata. Além de supor que pessoal da academia ou seu equipamento estariam ligados ao crime. Eu não estou supondo nada, General Hart. Eu estou lhe comunicando que tentaram me matar, é isso? Mas acho que a reputação da torre é mais importante que seus alunos, senhor. O'Connor! Dê meia volta. Agora ouça-me bem. Amigo, eu vou a extremos por qualquer um da academia. Até por você, O'Connor. Cat, monitora o sargento Callahan. Continua usando as velhas desculpas, O'Connor? Não são desculpas, senhor. Sargento Callahan, eu estou encarregando da apuração das alegações do cadete O'Connor. Senhor... Alguma objeção a isso, cadete? Nenhuma objeção, senhor. 1965, Corvette Stingray. Apenas para mensagens para contato, uso número 94025-TDG. Ligado ao usuário... Número 94025-TDG. Testemunha. Acusação. Vida em perigo. Ninguém me acredita. Thomas O'Connor. Academia Militar. Potts Tower. Por favor, agora.